Todo dia ele vem pra cá pra beber leite. Ele sabe a hora, na hora que vai fechar as vacas, ele já vem pro curral pra esperar pra beber o leite. Nem pensa em parar de dar pra ele. Parar de dar o leite, ele pede. Gostou, Fragela? Me dá mais um pouquinho? Todo dia ele vem, né, amor? Vem, eu disse Fragela, pai. É cedo e à tarde ele vem beber o leitinho dele.